E aí, galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais uma gameplay aqui no canal. Sejam todos bem-vindos. A gente tá trazendo bastante gameplay não comentada, então eu gostaria que vocês deixassem aí, vocês preferem gameplay comentada ou não comentada, e a gente vai dar preferência para aquilo que vocês escolherem, beleza? Então vamos fazer o seguinte: conhece o jogo? Não conhece o jogo? Deixa aí nos comentários aquilo que vocês estão achando e se inscrevam no canal. Fortalece demais ativar o sininho para chegar as notificações para vocês aí. Então vamos fazer o seguinte: vamos lá! Gameplay não comentada, beleza? Tamo junto, curtam aí, fui, até mais! You